Você tá levando o quê? O que é que você tá levando? Um mel e queijo o quê? Queijo. Mussarela? Não, é queijo de coalho. Mas eu vou levando queijo de coalho também. Sai doente, ligaram, mandando pegar ela logo. Comprando as frutinhas aqui que tá na beira da pista. Aqui você pega trânsito num bairro. Esses horários assim, horário de pico. Já viu a pessoa pegar trânsito num bairro? Pronto. Aqui. Passei um tempão ali atrás, parada. Aí eu fui pra comprar queijo e banana. Mas ainda eu comprei queijo, mussarela. Esse melzinho para disse que é muito bom pra gripe. Eu peguei pra ele, porque como ele tem rinite, sempre tá gripado. E eu fiz um lambedorzinho, até eu fiz, né, na verdade, com algumas coisas. E tá na geladeira, mas eu passei no mercado e comprei esse também. Aí comprei esse amendoim. Aí naquela feirinha lá da frente eu comprei pera. Tá bem madurinha elas. E mamão. E banana. E olha que eu tive na feira ontem, viu? Na mercado. Aí não comprei banana porque eu achei caro. Tá saindo R$2 a unidade. Mas aí fui hoje comprar porque a Abner disse que quer. Como ele tá sem querer comer, já tinha ido ontem. Aí comprei, tem manga lá, banana, maracujá, laranja, cravo, laranja normal, batata. Aqui nessa bolsa porque não coube. E as outras coisas de verdura eu botei na geladeira. Aí não comprei banana porque eu tava caro, né? Terminou. Pode comer esse queijo. Mamãe vai lhe dar. Aí fui hoje de novo. Boa tarde, gente. Tudo bem com você? Espero que sim. Iniciando aqui mais um vídeo, tá bom? Esse vídeo, nunca mais eu gravei um videozinho de rotina, nem nada, gente, porque tá muita correria, mas assim que der eu vou gravar. Agora já é quase 5 horas, a gente tá se organizando pra ir pro sítio, tá bom? Fui pra academia, cheguei agora. Só fiz tomar um banho e botar uma roupa. E ali tá aberto as coisas. E agora eu vou comer alguma coisa aqui. Pegar o que, filho? E eu tô com creme no nariz. Que eu tava passando hidratante no rosto. Aí, vou levar vocês pro sítio. A gente vai pro sítio dormir lá. Então foi ver se comprava milho. Ver se achava, não sei nem se vai achar. E aí, eu vou organizar pra gente ir. Comer alguma coisa aqui, comer uma pera. Comprei outras peras bem madurinhas. A Abner tá numa fase que não quer comer nada com casca, nada com caroço, nada com nada, né? Então eu vou tentar dar pera aqui a ele, ver se ele vai comer. Apesar que eu acho que ele tá com a barriguinha cheia. Pode a casca? Você quer com casca? Não. Por quê? Porque ela é nojenta. Não. Mamãe lavou. Ela é nojenta. Mamãe lavou ela. Ela é nojenta. Eu nunca fui muito boa em fazer nós. Eu também não. Tá. Mas eu conheço alguém que é. Tem a minha escavadeira. Oi, mãe. Por que tá no escuro? Você sabe, eu tô fazendo um mergulho com seu tio Shelly, então. E o Clé? Legal. Aquele menino não vai vir mais não. Anoiteceu já. Já tá escondida pra avó não ver. É só quando chegar lá, papai, tá longe. Ainda tá longe. Tá longe ainda? Tá. Tá longe. É. Agora tá longe? Tá longe. Agora tá longe. Mas nós estamos indo. Estamos indo. Por dentro da floresta. E pai? O preá correu. Vai olhando pra frente que tu vê. O preá correndo, olha. Correu um lá, ó. Foi um mato? Correu pro mato. Esse mato mesmo? É esse mato mesmo.
Esse meio esquisito. É esquisito. É esquisito mesmo. É. Olha a data desse carro. Jogando traques. Vou jogar aqui na frente, que aqui tá escuro. Não dá pra ver nada. Ué. Eita. Olha, outro. Estourou agora esse. Lá no escuro. Olha. Ali. Desse lado. Aqui. Dando de um em um. Eita! Ô, cuidado! Vai. Acabou-se. Só é o último. Mas tem outro. Mas tem outro. Tem outra onde? Eita! Mamãe já foi sem querer. Agora eu. Vai, olha lá, vai começar. Tem mais nenhuma? Tem um outro. Olha ali, ó. Papai vai jogar, ó. Fica aí. Olha. Pausa. Theo tá ali tirando a... cortando uns pau pra fazer uma fogueira. Na rua é muito ruim, né? Que fica fechado. Mas aqui, pelo menos, é ventilado, aberto. Pra se divertir. Jurema? Não. Minha amiguinha, ela é Jeane. Ah, já. Descascando o milho pra cozinhar. O fogo já tá aqui feito. Meu sogro foi quem fez. Ah, Pãozinho de... Tá bom? Ele só tem mau cheiro. O gosto não é tão bom, não. Tem um melhor. acabou. Só quando o papai compra. Anaki. Ah. Eu dar você. Minha câmera tá péssima. Estourando a imagem. Fogueira perto. Vamos lá ver de perto a fogueira? Vem. Sim. Pode ir. Precisa de cadeira não. Me ajuda. Onde tá você? Tu vai me dar um, é? Aí todo mundo vai soltar junto, né? Segura, segura. O negócio é porque... Vai não. Cadê a dele? Papai vai entregar a chuvinha a você. Bota mais pra frente, mais pra trás. Aqui, viu? Fica aí, viu? Vai não, vai pra frente aí. Fico. Vai, roda. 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 Puxa, essa se acabou logo. Vai pra... Sim. Opa, não Roda. sai dele. Roda. Bom, acabou. Joga na fogueira. Olha lá, olha. Aqui, ó. Olha. Tá vendo? Aprendeu? Acabou. Eita. Eu sou desse.
Pum! Ele bateu um. Rasgou direito, não. Pega no final. Espera aí. Uma coisa difícil, galera. Roda. Ei, roda, roda, Roda. roda. Roda, mãe. Tá bom, tá bom. Tua. Vai, roda, roda. É você. Roda. É você. Rapaz, assim não. Ah, Esse era o de vovô, não era o dele. Delícia. Estão lá na frente. Não dá pra pegar. Elas estão na seca, mas não tá dando pra pegar, não. Não dá pra pegar, não. As Sariema que estão ali. Vem pra cá, mexe não. As perus. Levanta daí, você vai molhar a sua camisa, ajeitar a gola, a manga, vá. Dá licença. Choveu. Já tem uns 2 dias que não chovia. Choveu bastante. Já Ó. tá limpo. Bom dia, bom dia. A gente já tá saindo do sítio. 7h12 agora. Acordei desde 5h40, porque eu acordo a hora que eu acordo Ai, direto. meus dias, Salinho. Seus dinossaurinhos. A gente vai embora pra fazer um exame de sangue em Abner. É pra ver se você tá bem de saúde, hein? Não, não quero. Ele tá se alimentando muito ruim, então a gente... Como ele já teve anemia bem mais grave, assim... Então eu vou fazer novamente só pra ver como é que tá. Eu sei que vai dar trabalho, porque atualmente ele tá meio cismado. E brabo. Tem uma força que não tem quem segure, né? Diga bom dia. Bom dia. Diga eu estou bem. Tá bem. Tô saindo do sítio. Tá saindo do sítio. Me diverti muito. Eu me senti... Quem fez a fogueira? Papá. Papai. Essa Choveu. fogueira. Apagou tudo. Também tá luz. É assim que a coruja faz, não, filho? É assim, Ixi, amor, devagar. Agora tá luz. Tá com sono. Eu já vim fazer exame de sangue. Já fizemos. Já estamos voltando. Aí até. Gente, já tô em casa. Agora já é de tarde. Fui pra reunião. Depois que eu fiz exame de Abner, fui pra reunião, que a gente tinha reunião ordinária da nossa associação. Todo mensal, né? Então hoje foi dia de reunião. Então ficou em casa com a Abner, fez almoço. E quando eu cheguei, a gente almoçou. Lavei a louça. A Abner dormiu, porque ela acordou hoje muito cedo. Foi dormir tarde, ontem foi dormir. Era quase umas 11 horas da noite já. Então, acordou 6 horas da manhã. Eu também me acordei 5 e acho que às 5 horas já tava acordada. Porque como eu acordo cedo todos os dias, então hoje eu achando que eu ia perder a hora, acordei cedo do mesmo jeito e fui dormir tarde. Tô com sono? Tô. Mas não posso dormir, né? Eu vou aproveitar que tá dormindo, vou pra academia.
Porque se eu não for agora, deixar pra ir mais tarde, aí Theo termina que Theo não vai. Que Theo só quer o desculpa pra não ir pra academia, né? Ele começou recentemente. Então, essa semana ele já não foi segunda, porque precisou ir pro sítio levar o pai dele. Aí ontem eu fui pra academia também já de tarde, porque de manhã não deu pra mim ir. Eu tinha muito compromisso cedo. E a dia tá almoço e tudo mais, não deu pra mim ir bem cedinho. Então, eu fui de tarde. Então, ele não quis ir mais de tarde, foi-se embora pro sítio. A gente já foi de noite, né? Quando eu cheguei da academia, ele não quis ir. Só foi comprar milho, coisa desse tipo, a gente foi pro sítio, né? A gente queria deixar um pouquinho, fazer uma fogueira. Porque lá, assim, a gente faz numa livre, né? Que nem na rua, né? Que na rua tem muita fumaça. No dia da fogueira aqui que teve, a gente ficou congestionado. Tanto eu, que eu não gosto muito de cheiro de fumaça, assim, canto fechado, nem Apne também. Como no sítio fica longe, assim, e é um canto aberto e tudo mais, né? Fica melhor. Então, meu marido tava querendo comprar chuvinha, treco de sala, pra dar ele, né? Porque nós nunca tinha dado. Então, compramos fogo que não faz barulho. O barulho mais alto que tinha era o de treco de sala. E a gente foi pra passar a noite lá. E a gente veio hoje, aí agora tava chovendo. O tarde de manhã tava sol, não tinha? Quando foi umas 10 horas, começou a nublar, ainda agora tava serenando. Agora deu uma parada, ainda tá meio nublado. Então, vou aproveitar e vou embora pra academia. Que eu ia até no carro, porque tava chovendo, mas acho que deu uma parada agora. Preparada eu vou de moto mesmo, que é mais ágil, gasta menos gasolina também, né? Então, vamos embora, cuidar. Já tô aqui pronta, vestida. Meu lookinho de todos os dias. E tem minha luva. Tô toda descabelada, mas eu vou assim mesmo. Chega lá, eu amarro. Tá vendo que eu tô com sono? Né? Mas nem tô com coragem, mas tem que ir. Semana acho que eu faltei um dia. Aí, essa semana que vem, provavelmente eu vou faltar também. Então, quando dá, a gente tem que ir, né? Não dá pra ficar esperando. Começou a chover bastante. Tô aqui fazendo minha esteira, esperando ver se dá uma diminuída pra eu ir embora. Eu trouxe aqui um exemplo.